E aí, pessoal, tudo bem? Eu estou aqui com o meu modelo, como é teu nome? Cauê. Cauê. Dá uma olhada no cabelo dele. Olha só, você barbeiro que não está acostumado a cortar cabelo longo, está acostumado só no degradê ou talvez um corte na máquina número 1, número 2, número 3. Eu quero mostrar para vocês como fazer esse corte. Ele não quer cortar muito curto, ele quer um corte assim mais tradicional, desfiado e que combina com o rosto dele. Então vou mostrar o formato do rosto dele. Pode observar que é um retangular, só que o rosto dele é fino, mas é um retangular. Olha só, vou colocar na linha superior aqui, ó, direção aí do queixo. Vou fazer a medição. Ó, ele tem um tamanho meio na lateral, a linha superior. Então vamos lá. Como ele gosta de um cabelo mais longo, eu vou trabalhar um desfiado de cima para baixo nesse cabelo, mostrar para vocês como fazer um corte masculino mais ou menos na direção do pescoço aqui, ó. Eu vou trabalhar todo desfiado esse corte. Primeiro eu vou fazer a forma, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de compartilhar. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Ativa aí o sininho para você receber todo o nosso material. Tá bom, pessoal? Um abraço, até mais e solta a vinheta. Eu vou fazer as divisões, mostrar aqui para vocês. Vou começar pela frontal até o topo. Vou fazer uma linha reta, dividir ao meio. Essa divisão. Vou fazer a divisão no canto da orelha, ó, na parte de trás da orelha. Vou dividir, seguro aqui, ó, com o clipe. Do outro lado, lado direito, no canto da orelha. Isso aí. Agora eu vou fazer uma divisão na horizontal, em toda a extensão da cabeça, na parte de trás da nuca. Ó, linha reta. Eu já conversei com o meu modelo aqui, eu já sei o corte que ele vai querer. Não vai ser um corte muito curto. Beleza, olha só. Preste atenção aqui. Eu fiz a divisão para fazer a forma, porque quando você vai tirar no comprimento do cabelo, você precisa fazer a forma. Se você não fizer a forma, o que, que vai acontecer? Você vai dar os efeitos e esse cabelo vai ficar torto. Então eu vou determinar o comprimento, ele vai querer mais ou menos nessa direção aqui do pescoço. Vou tirar esse comprimento, deixar esse cabelo todo reto. Depois eu vou trabalhar os efeitos, tá bom? Primeiro a forma, depois os efeitos. Essa tesoura é uma tesoura fio a laser. Ela tem aquela micro serrilha na lâmina para ajudar a travar a mecha e cortar com mais precisão. Vou virar um pouquinho a cadeira. Pode ser, Cauã? Isso que eu te falei? Aham, claro. Pode abaixar assim. Ó, vou fazer esse corte, tirando mais ou menos uns 5 dedos no comprimento. Beleza, eu vou tirar mais ou menos 5 dedos, ó, no comprimento. Beleza. Não pode atrapalhar. Isso aí, garoto. Eu sei que tem muitos barbeiros que têm dificuldade em cortar cabelo longo. Baixa um pouquinho só. O cabelo longo é mais fácil de cortar do que o cabelo curto. Vou fazer mais uma divisão. Vou dividir em 3 partes. Isso aí. Pessoal, se vocês estiverem gostando,
ou tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários, fala aí o que vocês não está gostando, o que vocês estão gostando, as dúvidas de vocês, deixa nos comentários aí, eu tenho certeza que quando eu tiver um tempinho aqui eu vou responder todos os comentários, tá bom? Mantenha assim a cabeça. Tem que sempre pedir o cliente para manter a cabeça mais ou menos 45 graus. Isso aí. Nessa direção tá ótimo. Ó, trabalhei a forma da parte de trás. Agora eu vou para frontal e trabalhar toda essa lateral, ó. A frontal tá mais curta. Pode observar, ó, nem vou dividir, porque vai ficar só uma pontinha aqui para tirar. Do outro lado, lado direito da frontal. Tira assim um pouquinho. Legal, pessoal? Olha só, essa é a forma, eu determinei o comprimento, ele não quer que tira mais um comprimento, ele quer esse tamanho, ó, de cabelo, dá uma olhada, comprimento como está. Agora eu vou trabalhar os efeitos, eu posso escolher um ou dois efeitos para colocar nesse corte, só que eu vou trabalhar um desfiado de cima para baixo. Olha só, eu vou dividir na vertical, assim, ó, dá uma olhada, mexa, mexa, e vou trabalhar com a tesoura fio navalha. Vou guardar essa fio a laser, trabalhar com essa tesoura, uma tesoura lisa que não tem micro serrilha na lâmina, tá bom? Eu vou ficar do outro lado para ter mais visão para vocês. Olha só, dividir na vertical. Vou começar de cima para baixo, ó. Eu não vou abrir e fechar a tesoura assim, ó. Eu vou deixar a tesoura parada com a lâmina mais ou menos 45 graus. Beleza? Continuação. Tem que dividir mechas finas, não pode ser mechas grossas, não. Observa também que eu puxo as mechas na direção da divisão, ó. Dividir, eu vou puxar em linha reta, ó, na mesma direção da divisão. É por isso que eu falo com os barbeiros, amigos meus, e os barbeiros que me seguem aí, para aprender a cortar cabelo feminino. Porque tem cabelo masculino que é o mesmo corte do cabelo feminino. A única coisa que você tem que trabalhar frontal um pouquinho diferente para mudar. Mas a parte de trás é igual. Olha só. Continuação. Vou virando a cadeira para vocês. Não precisa pressa, é só dividir mais ou menos um dedo. Pode baixar um pouquinho mais assim. Se o cliente vir com a cabeça para trás, você pede com muita educação para ele abaixar um pouquinho a cabeça, porque sem querer acaba trazendo a cabeça para trás. Olha só. Não chega nem um dedo de mecha.
Tá gostando, pessoal? Tá entendendo aí? Vamos lá. Se você estiver gostando e entendendo, coloca nos comentários aí que vai me ajudar, porque se não tem comentários, como que eu vou comunicar com vocês? Fala pra mim. Talvez você assista aí o vídeo e fica com preguiça de escrever. Pode perguntar. Não é isso, câmera? Isso aí. Ó, vou trabalhando sem tirar o comprimento. Dá pra observar que o comprimento continua? Podia falar que você vai pedir o YouTube para poder disponibilizar a opção de áudio nos comentários, que facilita para o pessoal que é preguiça. Nossa, se tivesse, hein? O som de áudio, aí muitos iam me xingar. É isso aí. Tem uns cabeleireiros, uns barbeiros que entram aí e ficam criticando. Fala, ah, você está ensinando de graça. Não sei o que, que profissional é você. Aí eu gosto de ensinar, cara. Não adianta, tá no meu sangue. Não adianta. Olha só. Tem espaço pra todo mundo. Sem contar. Continuação na vertical, ó, tá vendo? Tô dividindo. Sem contar que hoje o câmera interage. Você ensina, mas quando a pessoa quer realmente um foco, um aprofundamento, não adianta. Ele vai ter que ir em uma aula presencial. Aqui ele aprende a base, né? Mas o aprimoramento. Ó, terminei a parte de trás, vou fazer a lateral. Continuação, dividindo na vertical. E é a mesma técnica, a continuação aí da mesma técnica. Pela internet aprende aquele barbeiro que já está há muitos anos no mercado, que já conhece as técnicas. Então ele aprende mais. Mas aquele que está começando agora, ele precisa de um curso presencial para aprender a habilidade mais na tesoura. Olha, eu vou dividindo as mechas sempre na mesma espessura. Pode observar. Olha só. E você que assiste os vídeos, que é da Ilha Bela, quiser cortar o cabelo, pode vir aqui na Rua Dois Coqueiros. Nós fazemos corte masculino, feminino, trabalhamos com corte infantil. É isso aí. Não precisa ser só de Ilha Bela, não? Vem cliente do Rio de Janeiro outro dia? Não, mas eu falo que talvez tenha alguém que está assistindo, que está por aqui e não conhece o meu trabalho ainda, ou só já ouviu falar. Custa nada dar um pulinho aí, né? Apesar que tá lotado esses dias, mas a gente arruma a vaguinha. Agora o lado esquerdo, a lateral. Ó, já consigo ver que tá dando harmonia aí pro rosto do Cauã. Cauã ou Cauê? Cauê. Desculpa aí, é Cauê. Pra vocês verem que é modelo mesmo que a gente pega, ó. Cauê veio lá de Bauru. Aí Toninho tá com essa modéstia aí, ó. Falando pessoal só de Ilha Bela. Não, é VG de São Paulo, de Bauru, ó. E é a primeira vez que eu corto o cabelo do Cauê. Se ele vai gostar, eu não sei. Mas acredito que ele vai ficar melhor. Vai ficar mais bonito. E é muito fácil, pessoal. Você analisa a personalidade aí do cliente através das linhas e você consegue observar que ele não gosta de um corte muito curto. Então, a gente tem que trabalhar conforme o cliente gosta, o cliente pede, né? Ele falou que queria fazer um corte, mas não queria um corte na máquina e também um corte muito curto. Então, eu estou trabalhando uma linha que vai combinar aí com o rosto dele. Olha só. Desfiei toda a extensão da cabeça.
Agora, o que eu preciso fazer nesse corte? Eu preciso fazer a conexão da parte superior com a inferior. Aí eu vou fazer isso aqui, ó, dá uma olhada. Eu vou dividir o topo, a parte superior, fazer um retângulo. Pode observar desse lado. Ó. Fazer esse retângulo. Isso aí. Eu vou até abaixar essa cadeira, que está um pouco alto. Assim, fica retinho assim. Isso. Olha só. Um pouquinho mais desse lado. É isso aí, ó. Talvez você pode perguntar assim, Toninho, você começou a desfiar na ponta, no meio ou na parte superior? Eu comecei no meio, desfiando o meio do cabelo até as pontas. Só que agora eu vou fazer a conexão da parte superior com a inferior, para não ficar marcado. Eu faço isso aqui, ó. Eu dividi um retângulo. Vou elevar as mechas em 90 graus, olha só, 90 graus, consegue observar que esse lado está mais curto que esse aqui? É onde eu vou fazer essa conexão, olha só, eu vou cortar só a parte que está mais longa, isso aí, ó, deixar um pouquinho desfiado, agora eu vou elevar para frente, mais ou menos 45 graus, ó. 45 graus. Ó, vou fazer essa conexão. Pode observar aí. Agora eu vou elevar para trás. Assim. Pronto, vou soltar, o corte já está conectado à parte superior com a inferior, isso aí, olha que lindo que já ficou, tá gostando? Bastante. Olha só, pelo rosto dele já dá para observar que ele tá gostando. É, tá, o comprimento tá bom ou você quer que eu tire mais? Acho que tá bom assim. Se você quiser, eu tiro um pouco mais. Acho que tá tranquilo. Tá assim? Tá bom assim? Uhum. Agora o que eu vou fazer? Eu vou dar uma desfiada com essa navalha. Essa navalha aqui. Eu vou desfiar só as pontas, porque a parte superior já tá legal. Só que como eu não consigo desfiar com a tesoura até nas pontas, eu vou usar essa navalha só nas pontas, beleza. Tá bom? Então vamos lá, pessoal. Preste atenção aqui, ó. Eu não vou dividir mais o cabelo, abaixa um pouquinho a cabeça. Vou pegar toda a massa, ó, trazer em zero grau. Vou dar uma desfiada só nas pontas. Vou mostrar pra vocês o efeito legal que dá. Lembrando vocês, tem que deixar nos comentários aí as dúvidas. Os elogios, se você não gostou também deixa aí nos comentários, porque eu estou preparado para tudo, viu? Não, se você não gostou não põe nada, não tá gostando, tá de graça. Não, deixa lá. Pra que eu vou colocar alguma coisa? Olha só, olha a diferença, olha as pontas, fica mais assim, viu que muda? Totalmente. Agora eu vou fazer essa lateral, ó. Mostrar pra vocês. Pode ficar reto. Ó. Só a lateral. Olha como vai mudando o corte. Lateral direita, agora lateral esquerda. Não precisa dividir, é só pentear o cabelo reto. Trabalhar as pontas, ó.
Beleza. Olha a diferença. Agora eu vou trabalhar a franja. Só desfiando. Vou trazer a franja toda para frente. Não precisa dividir, ó. Um pouquinho mais assim. Vou pegar mais ou menos na direção da sobrancelha aqui, ó. A sobrancelha tá aqui. E vou desfiar, ó. Esse outro lado assim. Pronto. Ótimo. Vou mostrar. Tá vendo que já deu vida pro garoto? Olha só. Ficou mais bonito que o Eugênio Kim. Mas já abriu o sorriso. Isso aí, galera. Gostou mesmo? Gostei mesmo. É isso aí? Uhum. Vou bater o secador só aqui, ó, na parte da nuca, pra mostrar pra você o ponto, tá bom? É isso aí, pessoal. Nós temos que respeitar o gosto do cliente e eu achei que combinou bastante esse corte com ele. Ele gosta do cabelo mais longo. Olha só, dá uma olhada aí. Olha do outro lado. Gostaram? Se você gostou, não esqueça de compartilhar, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todo o nosso material, tá bom? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.